aumentar bastante a lotação do ônibus, bastante, é bom. Certo, estamos fiscalizando aí, muito obrigado. Valeu, bom trabalho. Doutor Richard e doutor João, pode ficar aqui. Bom dia. Vocês que são procuradores do município, não é isso, doutor? Isso, representando a Procuradoria Geral, estamos procurador geral, temos o doutor Paulo também aqui. Estamos novamente aqui na fiscalização, uma das muitas que estão acontecendo e vão acontecer por ordem do senhor prefeito, tem por objetivo proteger a população de São Lourenço da Serra. Então estamos verificando os ônibus também, que é uma reclamação constante, que os ônibus estão muito cheios. Existe a lei de trânsito, o código de trânsito, ele determina que o município tem que fazer essa fiscalização. Vamos parar agora na parte da manhã, na parte da tarde, no final da tarde, todos os ônibus. Se o ônibus tiver com a lotação acima, vamos autuar o ônibus, vamos informar a empresa, o pessoal vai ter que descer, estamos com o apoio da Polícia Militar também aí, da PRF. E aí? E doutor, pelo jeito o prefeito Arizinho realmente declarou uma guerra aí contra o coronavírus, né? Exatamente. Por isso essa luta insistente aí, nenhum dos focos que pode ser aí o que tem trazido o coronavírus para a cidade de São Lourenço, que é... O transporte público, né? O transporte público, exatamente. A lotação do transporte público está tentando barrar a guerra contra o coronavírus, não é contra os motoristas, não é contra os munícipes. É justamente para parar a contaminação, para ela não proliferar, não espalhar esse vírus na nossa cidade. Em São Lourenço, o ônibus vai ter que andar nas condições legais. Nas condições legais. Número mínimo de lotação, número máximo, tem... Isso já está avisado dentro do ônibus, existe a legislação para isso e se existe a lei, nós vamos fazer ela ser cumprida. Tranquilo então, doutores e procuradores do município de São Lourenço, muito obrigado pelas informações, um bom dia, bom Agradeço. Trabalho. Valeu.